se preparou para a batalha? Achava que era isso que ia acontecer quando a sentinela chegou? Você se imaginava fazendo isso? Se preparou para a batalha?
mira! Acha esses caras! Atira nesses sapatos! Atira neles! Tudo que se mexer! Tô andando! Atira! Acertei! Acertei o inimigo! Bora, continue atirando! Mudando a posição! Matem todos! Pega! Eu preciso de cobertura! Apaguei o foco, gente! Mudando a posição! Fumaça neles! Fumaça! Atira! Matem todos! Usa baixa cabeça! Senta o dedo! Atira! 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 Atira nesse sapato! Atira nele! Tô avançando! Vou com você! Bora! Pega! Continue atirando!
Vamos! Vamos! Atira! Atira! Granada pro chão!
melhor sem eles, né, Quasim? Continue! Helicópteros foram abatidos por aqui. Eu acho que sim. Papo das Nações Unidas? Ah, thank you.
movimentando! Agora continue atirando! Busquem abrigo! Cuidado, Gonzalo! Atira nesses sapatos! Ah, continua!